alegria, sustentabilidade e arte. Senhoras e senhores, não percam! Inauguração do Espaço Cultural Raiz! Nesta sexta, sábado e domingo, o ponto de encontro da cultura sul-mato-grossense, gastronomia regional, hospedaria e arte. Em Piraputanga, Portal do Pantanal. Venham todos para o nosso sarau aberto. Abertura, exposição e memória da obra de Lino Bambil. Happy Hour do Raiz, com palhaçaria de Anderson Lima. Cortejo do Teatral Imaginário Maracangalha. Poesia de Emanuel Marinho. Venham, Espaço Cultural Raiz, o nosso modo de viver.